Fala galerinha, hoje eu vou testar pra vocês o modelo C4 da marca Foss Audio, que certamente eu pronunciei igual a minha cara. Eu já vou começar avisando aqui que esse não costuma ser o tipo de produto que eu trago aqui pro canal, porque eu tenho um trauma no passado com caixa de som de computador, e antes de você me julgar, pense em pagar a minha terapia. O negócio foi sério, tá? Me afetou. Só que a mesma coisa que me fez pensar em não trazer esse produto, também me fez trazer esse produto. A vida é cheia de inconsistências, viva com isso. E eu tô falando do preço, porque é o seguinte, a gente está com toda essa história de impostos aumentando no Brasil, né? Principalmente na AliExpress, em todas as lojas chinesas praticamente, salvo a Banggood. Então eu tenho que trazer um produto aqui que de repente seja um pouco mais acessível. A gente está falando de uma barrinha de som que parece ter uma certa qualidade, pelo que eu vi nas especificações, a gente já vai chegar lá, e está custando aí entre 230 e 250 reais mais ou menos. Mas espera aí, fica até o fim do vídeo porque você não vai comprar essa barra agora e você vai entender o porquê lá no final. Pra gente dar um avanço aqui, ó, vamos pro unboxing. Em termos de especificações, gente, ela vai trazer uma coisa um pouco mais básica pra vocês. Tô falando de quê? LED, frufru, luzinha que pisca. Além do mais, vai ter alguns modos diferentes de equalização e eu já estou tomando uma surra pra tirar o negócio da caixa aqui. Me ajuda! Além do mais, ela vai contar com modos diferentes de equalização e uma potência, pelo que eu entendi aqui, cara, de 5 watts em dois pequenos falantes, né? Alguma coisa ali próximo de um mid-range, talvez. Só que ela também vai contar com dois subwoofers. Aí, ó, tô falando pra vocês, tem um potencial. Vamos lá ver a cara da criança. Ó, já caiu o papel, um monte de coisa aqui. Enfim, tá aqui a nossa barra de som, bem protegida. Vamos ver se é igual às fotos. Ó, cara, um design bonitinho, tá? Não tem um peso de uma super ultra caixa de som, mas a Tribit também não tem, tem um som espetacular, então vamos dar uma chance. Toda essa parte aqui da frente, ela fica em LED, os falantes estão posicionados aqui nas extremidades e os dois subwoofers também. Além do mais, aqui na parte de baixo a gente tem um pezinho, tá? Vem com plástico aqui, você tira pra poder colocar aí na sua mesa. E na parte de cima a gente vai ter aqui um nube pra gente poder aumentar e diminuir o volume. Ainda tem um clique aqui, ó. Não sei se dá pra... Pegou, né? Básico. Nice. Vamos ter aqui também um botão pra você alternar entre as equalizações, alternar entre as luzes. Um botão, de repente, pra mutar o microfone, acho que é isso. E no fim aqui um botão mode também. Aqui na parte de trás vocês conseguem ver a saída ou entrada auxiliar. Saída pra fone de ouvido, falar entrada auxiliar, ficou meio confuso, mas você entendeu. E além do mais, aqui a gente vai ter uma entrada USB-C. O que, que você precisa saber sobre essa caixa aqui? Cara, além de você conseguir conectar ela via cabo, você vai conectar também via Bluetooth. Ela tem conexão 5.0. E além do mais, vem aqui com cabo, ó. USB-A para USB-C. Eu acabei de me ligar aqui que essa caixinha não vem com uma bateria interna. Então, isso pode ser a razão, né, pela qual ela é tão leve. Já me deixou um pouco mais tranquilo aqui. Uma coisa que já deu pra notar aqui é que ela não teve nenhum som de início. Então, pra você saber se tá ligado ou não, já pluga aí na sua tomada USB ou no seu computador, né, pouco importa. E aí, ó, você vê que os LEDs estão funcionando aqui, mas ela não vem com nenhum som. Então, eu conectei aqui no meu celular e até agora nenhum som de conexão nem nada. Mas tá tudo certo. Vamos lá, minha esperança é a última que vai embora. O volume tá aqui mais ou menos em 30%. Vamos lá testar alguma música aqui. Já aumentei pra 50. Aqui tá no máximo. Ih, rapaz, ó. A luz aqui também acompanha, ó. Vou tentar apagar aqui pra vocês verem melhor, peraí. O controle não funciona. Ah, meu Deus! Aí, ó. Assim, em termos de qualidade 50%, a gente tem um... Sei lá, tá bacana assim, sabe? Não tem um ultrassom, mas não tá ruim. Tem grave, tem médio, tem agudo. Um som aberto, até diria que equilibrado. Deixa eu mudar o equalizador aqui, peraí, ó. Em 50% mudar o equalizador não fez tanta diferença, mas, cara, um som bacana, hein? Bacana. Vamos fazer o seguinte, vou mudar aqui essa música. Vamos botar alguma outra aqui, peraí. E eu já aumento o volume também. Vamos ver essa daqui. Tô ali mais ou menos 75% agora, hein? Faltou só um pouquinho a toa de subgrave aqui, num global, tá? Mas tá bem legal. Olha! Cara!
bem interessante. Pera aí, vamos mudar isso aqui 100%. Vamos mudar isso aqui. 100%, 100%. Volume no máximo. Ela tem uma segunda equalização que entrou aqui agora, que eu apertei o botão aqui. E é uma equalização... Vê direto que é uma equalização mais para agudo. Vou voltar aqui, ó. Voltei para mais grave. Olha! Para a proposta que ela tem, não tá ruim, cara. Assim, é claro que se você quiser um som ultra potente pra você ter aí no seu computador, né, que entrega muito grave e tal, eu não vou nem recomendar pra você esse tipo de caixa de som aqui, né, de barra de som pra computador. Nesse caso, eu acho até que você deveria partir ali pra um sistema de monitoramento, umas caixas, sei lá, tipo a Edifier propõe os modelos RT1600, se eu não me engano, tá? Eu tenho uma aqui, olha que eu nem me lembro o modelo. Além disso, você também vai ter Yamaha, você vai ter um monte de marca que vai propor um som hiper decente, né, e com alta resolução pra você. Mas aqui, pra quem tá procurando uma coisa básica, ter aí também, né, meio que dar uma estilizada aí no seu setup. Por que não? A luz é um pouco fraquinha, mas assim, cara, você tá pagando R$250, né? Então não tem como você exigir ultra qualidade. O mais importante, que é a parte de som, dá um caldo. Uma equalização ali que vai deixar mesmo um... Assim, no fim, deixa um gosto de quero mais. Só que como eu falei, tá? R$250 não tem como você pegar a melhor parada do mercado. O que importa é que está muito bom e decente pro preço que você tá pagando. A única observação aqui que eu acho que é importante comentar com você que tá aí pensando em comprar esse dispositivo é com relação ao volume, né, a potência. Eles conseguiram entregar uma qualidade aqui, mas a potência realmente ficou um pouco a desejar. O que eu não acho que seja honestamente o fim do mundo, mas também não é a melhor parada do universo, né? Pra quem tá querendo dar uma incrementada aí no setup, procurando um equipamento estiloso que vai entregar um som decente, tranquilo, balanceado no limite do possível, sem um exagero de agudo, né, o que a gente acaba encontrando nesse tipo de equipamento, bem básico até, com um design interessante, eu acho que tá valendo muito a pena. E lá no início do vídeo eu comentei com vocês que não era pra comprar agora, né? Vocês lembram disso? E eu só falei isso com vocês porque o dia 11 de novembro está chegando. E pra quem não sabe, cara, é doideira, porque se você for comparar com a Black Friday, não tem nada a ver. O dia 11 de novembro tá com tanta coisa que vai rolar até uma parceria aqui no canal Futura com o pessoal do AliExpress, onde eu vou recomendar caixas de som aqui pra vocês. Tá chegando esse vídeo muito em breve. Só que, cara, se eu não me engano, eles vão botar um cupom, eles vão dar um desconto de $4 para cada $20 em compra que você fizer. Então, assim, é doideira total. E mesmo com esse vídeo aqui não sendo patrocinado pelo AliExpress, eu estou falando com vocês, estou afirmando, vale a pena esperar. Então fica de olho lá no grupo do Telegram, tá? Um dos primeiros links aqui na descrição. Cara, não perde, ativa as notificações que você puder desse grupo, porque quando eu mandar link por lá, você tem que saber que tem promoção rolando. E no mais, se esse vídeo aqui conseguiu te ajudar na sua tomada de decisão de compra ou não do modelo Fosse C4, manda ver, desce o like na parada aí, porque dá trabalho produzir esse conteúdo, falou? Você também tá liberado para se inscrever aqui no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E no mais, como sempre, eu vou deixando aqui um beijo na sua boca. Tô ousado hoje, hein? Um valeu, muito obrigado, até o próximo vídeo e tchau! Porra, ainda bem que eu dei uma chance, né não? Vocês não têm noção de quantas marcas entram em contato querendo mandar alguma coisa pra gente testar, sabe por quê? Porque para muitas marcas é publicidade barata. E no fim das contas, o produto não é bom. Se fosse tudo bom, tava show de bola, mas tem produto que tu olha assim de cara, tu fala, meu irmão, isso aí não dá não. Então sim, bate um receio na hora de recomendar, mas é um produto com qualidade, é isso. Simples, tá vendo? Não tem nenhum frufru, sabe? Nem barulho, nem som de conexão você tem. Você botou na tomada, ligou, funcionou. Conectou ali no seu celular ou no seu computador via USB, já está funcionando. Além do mais, os caras botaram um som decente, aí não tem nem como recomendar, né? Faltou volume, potência? Faltou, mas faz parte. Não tem como tu viver num mundo capitalista e querer pagar barato num negócio que vai te entregar tudo, né? Aí realmente fica bem difícil. E se você tiver com dúvidas e preferir uma caixa de som que vai te entregar mais potência, dá uma olhada nos modelos da Tribit aqui, tem um monte de vídeo que você é o melhor custo-benefício, é isso. Então eu vou lá que tem mais vídeo pra gravar, valeu, um grande abraço, tchau, fui, beijo, e aí é isso aí, valeu, eu tô com o saco cheio, deixa eu gravar mais vídeo, tchau!